Então, beleza. E aí, então, amanhã você fala com o menino, amanhã ou segunda, e eu... A outra parte ali, só uma câmera de ar. A outra parte ali, só com parte elétrica. A outra parte, só com mecânica. A outra parte, só com chassi. Então, pai, dele não é o carro oficial. Sei lá, sei lá. Lindomar jogou comigo no Rio Grande de Andrade. Eu falei pra ele: você jogou no Rio Grande de Andrade? Falei: Lindomar. Vai, aqui! Quando você jogou lá, Filipão? 2004. Pô, Filipão, chegou a ver se você jogou lá com o Matheus, não na lateral direito, não, né? Bom, tem da hora que eu levei pra defender o Alcântara. Ele tá comprometendo com o filho dela, né? Aí passou o WhatsApp pra mim.